Bom, estamos aqui chegando, vamos ver lá como tá. Ainda não deve estar pronto, porque era 6 da tarde, agora são 10 para as 4. Vamos lá, pode ir seguindo. Senhora, buonasera. Maestro, Sì. Fatti visto il mappo. Come sta? Il macello, questo. Il fratello Antonio. Ah, piacere. Antonio, piacere. Antonio. Ciao. Ciao. Fratello Antonio.